Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, para quem esteja assistindo de manhã é bom dia, né? Mas pode ser boa tarde ou boa noite para quem esteja assistindo. Hoje eu vou dar uma organizada aqui na casa com vocês. E assim, não tá muito sujo, né? Porque eu venho conservando a casa, né? Mas tem algumas coisinhas que eu faço uma vez só na semana, 2 vezes na semana, então acaba ficando sujo. Então hoje é dia de eu fazer isso. Não vou fazer uma faxina, mas eu vou dar uma bela de uma limpeza aqui em casa e vou compartilhar tudo com vocês. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui no quarto primeiro, como que está aqui. E vou fazer um tour pela casa para vocês verem como que tá tudo, né? E depois eu venho organizando com vocês, tá? Vamos lá para mais um vlog. Gente, ó, a cama está assim, que as crianças acabou de levantar. Aqui eu pretendo organizar hoje, eu não vou limpar, mas eu pretendo organizar porque olha só a bagunça que tá. Na sala tá razoável, não tá muito bagunçado, mas eu quero organizar isso daqui hoje e isso daqui. Tô pensando em guardar esses produtos dentro da caixa porque tá acumulando muito pó. Aqui a mesa está nessa situação, né? Tem ali também prato sujo. Aqui é a panela das panelas de janta. Tem aquela caixa ali que tá vazia, eu tenho que tirar. E eu quero dar uma limpada no armário também e lá no armário da cozinha. E eu quero também hoje, não sei se eu vou conseguir fazer isso hoje, mas dar uma limpada nessa geladeira por dentro, porque eu limpei ela só quando eu mudei pra cá, depois eu não limpei mais. Só por fora, que eu venho mantendo ela por fora, né? Então, eu vou tentar fazer isso lá por dentro hoje. E aqui é a louça, tem pouquinha louça também. E aqui é a roupa que eu lavei ontem, tem que retirar essa roupa, dobrar e guardar. E eu tenho umas outras para bater também, que é tudo roupa grossa. Então, eu vou aproveitar e vou lavar ainda hoje. Vamos lá. These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love into peace and gloves. Now you gotta do it right now. These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like
stay by your side for life. Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. Take my hand, go with me tonight. Your baby, one of the things I like. Ooh, show me up, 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 show me up. He bought me roses for my birthday, and I think I'll be in nothing. He bought me roses on my birthday. Smoking and drinking 'cause I can't face another day. And rolling in papers, gotta get you out of my head. He bought me roses on my birthday. Clap. Yo. Clap. Yo. We've been cleared for takeoff. Friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back. That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and Oops. That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga. That my best friend. She had 2-3 drinks, now she's twerking. She throw it out and best friend, best friend. She a real bad bitch, got her own car. She don't need no this in a strip club. I'm a girl on tip, now she twerking. She throw it out and come back. Best friend. Gotta get what you want. Gotta get what you need. Better take all you get, my love, 'cause you know it don't come for free. Every little thing you want, every little thing you need. Keep it all for yourself, my love, 'cause it really don't matter to me. These brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a deal right now. Oh, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you got a deal right now.
these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love into peace and gloves. Now you gotta do it right now.
Feels so good when you're around. You got the smell, got the eyes, you're coming falling down. I wonder if I can I stay by your side for life? Take my hand, go with me tonight. Yeah, baby, one of the things I like. Take my hand, go with me tonight. Yeah, baby, one of the things I like. Show me up, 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 show me up. He bought me roses for my birthday, and I think I really like it. He bought me roses on my birthday. Smoking and drinking 'cause I can't taste another day. And rolling them papers, gotta get you out of my head. He bought me roses on my birthday. Oh, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. Why they wanna move like that? Where you want gone? Why you want act like that? Why you play hard? No rush, go and move dumb. Back and forth, push and shove. Make your peace and love turn to peace and gloves. Now you gotta do a run now. Bom, gente, esse foi a minha manhã. Não fiz muita coisa, vocês viram, só foi pra manter mesmo a casa limpa, organizada. Acabei de colocar arroz ali no fogo. A Bethany tá estudando, daqui a pouco ela chega. E, gente, estou muito grata pela quantidade de comentários que vocês vêm colocando nos vídeos, ajudando no engajamento. Fico muito feliz por vocês estar sempre aqui me dando uma força. E tem alguns inscritos que fez algumas perguntas para mim. Eu acabei respondendo ali no comentário mesmo, mas eu estou com planos de fazer um vídeo só respondendo perguntas de vocês. Então, se caso vocês quiserem fazer alguma pergunta para mim, para que eu responda nesse vídeo, me deixa aqui no comentário. Eu vou deixar também o meu Instagram. Lá no meu Instagram eu não sou ativa, tá? Eu não tô indo lá sempre colocando, de vez em quando eu coloco uma postagem, uma coisa ou outra, mas eu não compartilho assim, como eu compartilho aqui com vocês, eu não compartilho lá no Instagram. Eu ainda não me sinto confortável compartilhar lá. E não tenho muita paciência também não, porque tem que ficar postando assim, lá não é igual aqui que você faz tudo de uma vez e pronto. Lá não, você tem que ser aos pouquinhos durante o dia. Então não tenho muita paciência, eu prefiro fazer assim, começar e terminar já e pronto. Então assim, mas caso vocês quiserem mandar alguma pergunta lá no direct também, eu vou deixar o meu arroba aqui, só vocês me chamar lá, que deixar a pergunta de vocês, que nesse próximo vídeo eu respondo pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado da minha manhã, que não fui lá aquelas coisas, mas dona de casa, né?
mãe solo é assim mesmo. Espero que vocês tenham gostado e até um próximo vídeo. Tchau!